Então vamos à segunda dica de spoilers do capítulo 1089 de One Piece após a vinheta. Olá pessoal, Sonde aqui na voz, bem-vindos ao canal Spoilersista. E sim, saíram mais dicas do capítulo 1089. Na verdade, uma dica muito importante. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não ficar de fora de nada quando saem dicas aqui, beleza? Meta para esse vídeo é 300 likes, ele merece, hein? E bora pro vídeo. Essa é a dica famosa do editor, mas calma, dessa vez é uma dica que vale a pena, não é uma dica vaga não. Uma dica certeira, tá? Um comentário. O comentário do editor para o capítulo 1089 é, abre aspas, o início do grande evento que vai abalar o mundo começa. A tripulação do chapéu de palha vai, 3 pontos, fecha aspas. Bom, curioso essa dica, hein? Então está claro que o capítulo 1089 marca realmente a volta a Egghead, o início dos eventos desse grande incidente que marcará a história. E o que será que vai acontecer com os chapéus de palha? Olha, só de ler já dá aquele friozinho na barriga, não é? Será a vitória deles? Será a derrota? Serão capturados? Bom, algo realmente vai abalar o mundo com esse incidente e está chegando e começa no 1089. E aí, qual o seu palpite para o próximo capítulo de One Piece? Deixem nos comentários. Lembrando que teremos spoilers confirmados na segunda-feira, os spoilers iniciais. Os spoilers completos ou sumário na terça-feira e as scans devem ser lançadas para a leitura na quarta-feira. E as dicas podem sair a qualquer momento, por isso se inscreva no canal e ative o sininho e fiquem ligados aqui, beleza? Se gostou do vídeo, deixe seu like. Até a próxima. Valeu!